que é raciocínio clínico, né? Sobre, específica, só para afunilar o conhecimento da gente aqui, tá? É a interpretação, olhe bem, olhe o que eu estou dizendo, é uma interpretação quantitativa e qualitativa. Olha o que eu estou dizendo, né? É uma interpretação quantitativa em cima dos instrumentos de mensuração que nós aplicamos naquele conceito que nós vimos anteriormente de bateria, certo? O conceito que nós vimos anteriormente de bateria e qualitativa. E a articulação entre todos os achados. Sabe o que significa todos os achados? Eu estou colocando aí a entrevista clínica, eu estou colocando a bateria de avaliação que eu apliquei, eu estou colocando as escalas, nessa bateria tem escalas e tem testes, lembra do slide anterior que eu botei vocês? Só voltar aqui, só um minutinho. Eu tenho as escalas, eu tenho os testes, olha só, certo? Escalas e testes, tem os protocolos de avaliação, entende? Eu tenho as tarefas, certo? Eu tenho as tarefas clínicas que nós aplicamos. Olha só, as tarefas clínicas que nós aplicamos, essa tarefa clínica nos dá o respaldo para uma avaliação qualitativa do paciente. Olhe bem, avaliação qualitativa do paciente, e aí eu tenho, a contextualização de todos esses achados, ou seja, das mensurações que foram feitas, certo? Dos instrumentos de mensuração, mais a observação, certo? Qualitativa em cima das tarefas clínicas que eu apliquei, certo? Em cima também do que eu coletei, de quem convive com o paciente, e eu vou tento articular, olha só, eu tento articular todos esses achados. Pega o termo lá, raciocínio. Sabe o que é raciocinar? Raciocinar é você manipular uma série de informações para chegar a algum lugar. Olha só, raciocínio é isso. Você está raciocinando, você está manipulando, uma série de informações, certo? Para chegar a uma ideia. Isso é raciocínio. Agora, chega numa faculdade de psicologia e pergunto para eles dar um conceito de raciocínio. Chega numa faculdade de psicologia, peçam para eles dar o conceito de pensamento. Nós utilizamos o pensamento em todo momento. A maioria não sabe dar o conceito de pensamento. Que nós vimos aqui já, na primeira aula. O conceito de linguagem. Se linguagem é manifestação do pensamento, pergunta se alguém sabe o que é pensamento. A maioria dos nossos colegas não vão conseguir responder. Entende? Agora, o que acontece? O raciocínio clínico requer que você tenha esses conhecimentos a priori. Senão não faz sentido. Senão a sua hipótese diagnóstica ela vai ser confirmada de forma errônea. Olhe bem. O raciocínio clínico permite que a sua hipótese diagnóstica seja confirmada ou refutada de forma coerente. Muitas vezes, sua hipótese diagnóstica ela vai ser confirmada, se transformando isso num diagnóstico, de forma imprecisa, porque você não deu sentido ao que nós chamamos de raciocínio clínico. E isso é lamentável. Você sabe qual é a dificuldade? Você sabe qual é a consequência de tudo isso? É que se você tem um raciocínio clínico deficitário, se você não consegue articular as interpretações quantitativas e qualitativas de todos os instrumentos que foram aplicados, olha bem, você vai gerar posteriormente um diagnóstico errado e a sua intervenção sobre o que você detectou como diagnóstico, como problema, como disfuncionalidade, também vai sair errada. Olha a responsabilidade que eu estou falando para vocês. Olha a responsabilidade. Se o diagnóstico de vocês
sai, se o diagnóstico de vocês sai errado, né, o processo interventivo também vai sair errado. Por quê? Porque eu só posso intervir sobre o que eu entendo. Eu só posso intervir sobre o que eu compreendo. Né? Ou seja, né, se eu não entendo aonde está o déficit, ou como o déficit, né, cognitivo se apresenta, eu tenho um problema gravíssimo. Eu não vou saber intervir. Olha bem, eu não vou saber intervir sobre esse problema. Você vê que é um pensamento lógico, né? Eu estou sequenciando, as atividades que vocês têm que fazer, né? Sequenciando as atividades. Estou mostrando, olha, faça assim, depois faça assim, e depois você vai fazer isso. Quando você fizer isso, você vai ter um diagnóstico, certo? Esse diagnóstico está amparado pelo raciocínio clínico. Se o seu raciocínio clínico não sai, né, de forma precisa, quando eu falo precisa, não estou dizendo que tem que ser pontual, não, porque isso é impossível quando se fala em seres humanos. Fala preciso no sentido assim, de minimizar as possibilidades de erros. Tá? Ou seja, não é que você não pode errar. Todo mundo pode errar. Todo diagnóstico pode sair errado. Ou toda avaliação pode ter uma escala de variação aí que pode dar um erro. Certo? Mas o que eu estou falando é o seguinte. Nós temos que minimizar a possibilidade de você dar um diagnóstico errado. Né? É por isso que você sempre tem que aparar, né? O trabalho de vocês tem que estar aparado, né, amparado por instrumentos. Tá? Sempre tem que estar amparado por instrumentos, certo? Para minimizar a possibilidade de erros. E olha que erros são imensos na nossa área, certo? Qual é a consequência disso? Né? Perde o paciente, né? Ou seja, o paciente vai, exatamente, minimizar o margem de erro. Então, o paciente ele vai estar pagando por um serviço que não foi adequadamente feito, né? E você vai intervir sobre alguma coisa que não é verdade. Né? Então, tem um máximo de cuidado quando nós vamos fazer isso, né? Perder a credibilidade profissional. Apesar que, hoje em dia, perder a credibilidade, muita gente não está preocupada com isso, não. Quando você vai fazer esse raciocínio clínico, quando você pega todos os instrumentos e faz uma análise quantitativa e qualitativa, olha bem, né? Cabe retornar a queixa. Olha só, você tem que articular. Gente, isso é uma articulação mental. Você está articulando o que você encontrou com a queixa. Vamos lá, vamos comparar, olha o raciocínio clínico, vamos comparar o que eu encontrei com todo o levantamento que eu fiz, tá, com a queixa, tá? Lembre-se, tudo parte de uma queixa. Na neuropsicologia, sim, né? Ninguém procura uma avaliação neuropsicológica porque acha bonitinho, ah, eu vou me avaliar, isso não existe, né? Lembre que o princípio que nós trabalhamos anteriormente de demanda, né? O conceito de demanda. Então, cabe retomar a queixa e procurar compreender como o perfil do funcionamento encontrado, a partir da aplicação de instrumentos, explica, olha só, explica ou se associa à queixa e às dificuldades encontradas no dia a dia. Né? Cabe retomar a queixa e procurar compreender como o perfil do funcionamento encontrado a partir da aplicação dos instrumentos explica ou se associa à queixa e às dificuldades encontradas no dia a dia. Olha só. Né? Então, você vai ter a sua análise com base, né, no seu raciocínio clínico e vai comparar a queixa apresentada, certo? Qual é a finalidade? É que o que você encontrou possa, né, estar explicando a queixa, né, e o conjunto sintomatológico e ou
e ou, certo? Está associada à queixa, certo?